família? Tá verde com vocês? Bom, teve jogo, né? Quem diria que ia acontecer essa partida? Confesso pra vocês que realmente eu estava duvidando que esse jogo fosse acontecer, mas aos 50 minutos, nem vou falar aos 45, né? Aos 50 minutos do segundo tempo aí aconteceu essa partida. Inclusive, o Flamengo entrou em campo, já era 4h20 da tarde, mas aconteceu o jogo. E vamos lá falar mais uma vez dessa partida aí, né, entre Palmeiras e Flamengo, mais um Palmeiras e Flamengo, entre tantas polêmicas que aconteceram antes do jogo. Então a gente tem que falar de tudo isso. Queria só mesmo pedir o apoio de vocês com like, se inscrevendo aqui no canal se vocês forem inscritos e ativando o sino da notificação aí também pra não perder nada, nenhum vídeo novo aqui do canal. Vamos por parte, tá? Primeiro que, desculpem o barulho lá fora, mas sem condições de fechar a porta, gente, tá muito calor, também o ventilador tá ligado aqui, que o negócio tá tenso, né? Confesso que eu estou um pouco nervosa, assim, mas agora é com o time do Palmeiras, por tudo que aconteceu dentro de campo. Antes de começar a partida, ficou numa novela, ah, será que vai ter jogo, será que não vai ter, né? E foi, como que é? STJD, TST, e vai pra, joga pra um, joga pro outro, enfim, o TST aí acabou liberando a partida, né, entre Palmeiras e Flamengo, e aí que a merda começou dentro de campo, porque foi um primeiro tempo lamentável do Palmeiras, mas até então, gente, e eu vou comentar sobre isso, não tem como deixar de falar, tudo bem, você flamenguista que quer zoar, ah, vocês empataram com, sei lá, com o sub-15 do Flamengo, sub-20, podem comentar aqui, eu não vou bloquear vocês, porque ao contrário do que vocês queriam fazer, que era fugir, né, do jogo de hoje, o Palmeiras, a gente, né, torcedor, já passou por inúmeras vergonhas aqui com o time do Palmeiras, muitas goleadas, eu tô aqui no canal desde 2014, são rebaixamentos também, né, que eu sempre fui torcedor do Palmeiras, e eu sempre estive junto com o Palmeiras, mas nunca deixei de dar a cara tapa, nunca fugi de fazer um pós-jogo, que por mais que o Palmeiras tomasse goleadas históricas, ao contrário do que o Flamengo queria fazer, que era fugir da partida. Inclusive, até então, o Flamengo não estava indo pro Allianz Parque, eles tinham voltado pro hotel, aí do nada, saiu uma proibição aí, que o Flamengo teria que ficar 15 dias sem treinar e sem jogar, né? Inclusive, eles não poderiam jogar o jogo da Libertadores, o outro jogo da final de semana. Aí, de repente, saíram correndo do hotel e foram pro Allianz Parque. De repente, a saúde dos atletas do Palmeiras já não importavam mais. Porque se realmente, né, o protocolo não, né? Porque ninguém seguiu o protocolo nenhum, tava todo mundo tirando foto aí na Libertadores sem máscara, mas se realmente a saúde dos atletas do Palmeiras importassem tanto pra vocês, vocês teriam decretado WO, por mais que tenha decidido que essa partida ocorreria. Então, uma coisa que eu tenho pra dizer é que vocês são hipócritas e só reforçou o que eu já sabia. Agora, dentro de campo, é outro assunto, né? Que eu ia falar que é assunto pra outro vídeo, mas não, a gente vai falar tudo nesse vídeo. Dentro de campo, vocês se imporam, não, meu Deus, onde eu tirei essa palavra? Agora, dentro de campo, o Flamengo se impôs, né? E até achei que o primeiro tempo foi muito melhor que o Palmeiras, e a gente pode se dizer que fizeram a parte deles, porque eles vieram jogar fora de casa, com mais de quantos jogadores do Flamengo que estavam infectados? 15? Exatamente, eu não sei. Eu sei que, contando com delegação aí, tinham muitos, né? Com comissão técnica e tal, mas enfim, vieram aí com 3, 4 titulares jogar contra o Palmeiras e conseguiram um empate. E detalhe, eu falei isso, gente, pra vocês aqui. Eu falei no vídeo de ontem, eu falei, gente, por que que vocês estão com medo de jogar contra o Palmeiras? Contra o time do Palmeiras que só empata, né? Vocês têm capacidade de vir aqui e empatar com o Palmeiras até ganhar essa partida. Ou o Goiás fez isso. Então, era só vocês não pensarem em fugir, né? Que era o que o Flamengo queria fazer. Mas enfim, dentro de campo, vocês tinham total condições aí de buscar um jogo, de fazer uma partida boa, que praticamente o primeiro tempo foi as melhores defesas aconteceram do Everton. Ou seja, as melhores chances de gol foi do Flamengo. O Everton fez duas defesaças, né? E quase que o Flamengo faz o primeiro gol ali no primeiro tempo. O Palmeiras estava dormindo, o Palmeiras é um catado dentro de campo, é só ligação direta,
goleiro linha, né? Porque o Everton às vezes tem que dar lançamento lá na frente, pra Luiz Adriano, pra Verón, que o Verón tomou uma entrada muito forte. E a hora que o Verón tomou aquela entrada, eu até comentei aqui, falei, eu acho que o Verón não volta do segundo tempo. Todo mundo sabe, todo mundo que jogou bola sabe que realmente quando você tem uma lesão, o pé dele torceu, o jogador do Flamengo entrou muito forte na jogada. Não sei se foi realmente maldade, se foi sem querer, mas o pé do jogador, o pé do jogador do Palmeiras, do Verón, dobrou, né? E na hora eu já falei, a hora que o sangue esfriar, ele vai sentir, ele não volta pro segundo tempo. Foi realmente o que aconteceu. Mas no primeiro tempo, eu acho que teve uma chance do Zé Rafael, que viu o goleiro um pouquinho do Flamengo adiantado e tentou chutar por cima. E, que mais? Acho que foi um chute de longe do Gabriel Menino também, que logo foi 36 minutos, né? É o que eu falo. Quem não chuta não faz gol, que o gol do Palmeiras saiu de uma cagada e eu tava aqui, sentada assistindo o jogo e implorando pra que acontecesse uma cagada. Vem gol cagado e o gol do Patrick de Paula foi uma cagada, desviou e entrou, né? Mas é o que eu falo, não chuta não faz gol. E teve esse chute de longe do Gabriel Menino e logo depois um chute do Arrascaeta que o Everton se estendeu ali, né? Se o Everton não tira com as pontinhas do dedo, tinha sido gol, mas basicamente foi... Mas as melhores chances mesmo do Flamengo. Parecia que o Flamengo estava jogando em casa e o Palmeiras ali, né, tremendo e tal. Não sei se abalaram o psicológico, porque eu vi a entrevista do Felipe Melo ali no final do primeiro tempo, dizendo que, porque ia jogar, porque não ia. Então acaba mexendo com o psicológico. Eu sei que mexe, porque a gente que é torcedor também acaba... Né, ficando aqui, será que vai ter jogo? Será que não vai ter? Mas a partir do momento que você entra dentro de campo, você tem que deixar o extra pra fora e jogar, porque vocês ganham muito dinheiro, né? Nós não estamos falando aqui de um salário mínimo. Então o mínimo que vocês deveriam fazer é falar, opa, deu tudo certo, vai acontecer o jogo, então vamos se impor, vamos mostrar a grandeza do Palmeiras aqui, vamos ganhar. Vamos ganhar porque se, igual meu pai falou aqui, se fosse o time de 94... o time de 99, o Palmeiras que já foi à academia aí, no primeiro tempo tinha metido 3-4-0, né, no time do Flamengo que estava todo remendado. Mas enfim, entrou o segundo tempo e ele já tirou o Verón, como eu falei pra vocês, realmente eu sabia que essa substituição iria acontecer, e colocou o William, e tirou o Gabriel Menino e colocou o Veiga. Não entendi porque ele tirou o Gabriel Menino, se o Gabriel Menino já não vai estar no próximo jogo, né, tomou o terceiro cartão amarelo e está suspenso. Inclusive, tem um asterisco aqui, eu tinha anotado para falar sobre o Vinha. Péssimo, mais uma partida péssima, tá? Eu não vou passar a mão na cabeça de jogador nenhum, caguei se chegou agora. Sei que depois que ele bateu com a cabeça, ele não tá jogando o futebol que a gente esperava, né? O Vinha que começou aí com partidas muito boas, mas enfim, tá deixando a desejar, eu não vou deixar de falar também. Eu vi muita gente reclamando do Gabriel Menino também, mas eu acho que o Gabriel Menino tá jogando um pouquinho fora da posição ainda. E talvez seja isso, não que eu esteja passando pano, jamais. Aqui no canal vocês nunca vão me ver passando pano, gente. Tô nem aí, pode ser o Messi aqui jogando no Palmeiras. Pode ser o Ibra, pode ser o Cristiano Ronaldo, pode ser o Hulk, quem for. Jogou mal, vocês nunca me verão passando pano aqui pra jogador. Logo depois, quando o Veiga entrou, apesar de eu ter criticado a escalação, apesar de eu ter criticado a substituição, eu achei que o Veiga não entrou tão mal, porque aos 4 minutos do segundo tempo ele deu um chutaço, né, que bateu que o goleiro defendeu, mas ele arriscou, algo que o Lucas Lima não estava fazendo, né, que também é o meia do Palmeiras aí, inclusive teve um lance do Lucas Lima... Só não vou me lembrar se foi no primeiro tempo, eu tinha até anotado aqui, mas tem tanta coisa anotada nesse vídeo de hoje. O Lucas Lima, gente, teve um lance que ele deu uma dividida com o jogador do Flamengo, ele ganhou na dividida, e em vez dele continuar pra frente, porque tinha ele, não lembro qual era o outro que estava acompanhando a jogada junto com ele, mas em vez dele tentar na velocidade ali, né, ir pra cima não, ele fez o quê? Ele recuou, voltou a bola lá atrás... Enfim, matamos um contra-ataque porque, né, o Lucas Lima... Não fala mais nada, não. Enfim, aí aos 9 minutos,
aconteceu o gol cagado do Palmeiras. Cagado, foi muito cagado, gente. Eu tava aqui falando, nossa, vem gol cagado. E veio o gol cagado aí do Patrick de Paula. Cagado a gente fala porque foi num desvio ali, né? O goleiro ficou perdido e tal. Só que não deu tempo nem da gente comemorar, porque aos 9 minutos... aos 9 minutos... não, aos 10, o gol do Palmeiras foi aos 9. Aos 10 minutos, o Pedro do Flamengo, que é um jogador que eu já pedi aqui no Palmeiras, tá? Inclusive lá ele tá sendo reserva, né? Ele tá entrando agora devido às circunstâncias e tal. E ele fez um gol, que aí não foi um gol cagado. Foi um gol que pra mim foi falha do Felipe Melo com o Marcos Rocha. O Pedro passou no meio dos dois, ficou os dois ali, né? Marcando as borboletas, sei lá o que, que eles estavam marcando. Enfim. Que saiu o gol do Flamengo, não deu nem tempo de eu terminar de gritar a palavra gol, né? E a gente já tomou um empate pro Flamengo, isso é uma vitória. Sair dentro do Allianz Parque hoje com um empate é uma vitória. Pensem se fosse ao contrário, pro Palmeiras também seria uma vitória. Então o Flamengo vai estar comemorando muito, né? O que eu não aguento mais é empate em cima de empate, assim como está sendo com o Luxemburgo. É, são 7 empates, gente. Pelo amor de Deus. Ah, e o Palmeiras continua invicto. Enfia o invicto no... Tá? Eu prefiro perder um jogo e ganhar 3 do que empatar 7. Não faz sentido. O empate não vai fazer o Palmeiras campeão. Ah, não vai fazer... O Palmeiras também não vai ser rebaixado. Mas também não vai fazer o Palmeiras campeão. E eu quero que o Palmeiras seja campeão. Palmeiras todo ano tem condições de buscar... De jogar de igual, pra buscar... É, o título, né? E não buscar meio de tabela. Enfim, gente, deixa eu terminar de falar do segundo tempo aqui, que eu tô suando pra caramba. Tá muito calor, gente. Ele entrou também com o Rony no lugar do Lucas Lima. E com no final, quase no finalzinho aí, com o Bruno Henrique no lugar do Zé Rafael. Aí eu já postei no Twitter, né, pra ele enfiar o Bruno Henrique naquele lugar, porque eu não me entra na cabeça o Palmeiras empatando e ele, opa, Bruno Henrique, vem aqui, vamos lá que você vai resolver o jogo do Palmeiras. Bruno Henrique, meu amigo, Bruno Henrique, o Bruno Henrique vai resolver o jogo do Palmeiras? Que tem? O que que tem entre o Luxemburgo e o Bruno Henrique? Todo jogo ele tem que entrar, se não é ele, é o Ramires. O que que acontece? Sabe, é, o que demonstra o Luxemburgo é que o Palmeiras estava feliz com o empate. Ah, vamos colocar o Bruno Henrique pra gente não tomar o segundo gol. Ao contrário, tomou uma pressão aí do Flamengo, apesar do Palmeiras também ter pressionado, tentado alguns chutes ao gol e tudo mais, né? E... Mas a gente poderia ter tomado mais um gol e ter saído de lá com a derrota, que seria muito pior, apesar de eu achar o empate muito ruim também, né? Bom, gente, eu acho que basicamente foi isso. Basicamente foi esse o jogo do Palmeiras hoje. O Palmeiras poderia ter entrado pra dar uma goleada no Flamengo. O Palmeiras poderia, ter ganhado, tá? Não precisava ter sido uma goleada. Mas devido a todas as circunstâncias do jogo, poderia o Palmeiras ter entrado e ter se ter mostrado que dentro de campo ele era superior e que ele poderia, porque tecnicamente era, né, gente? Sem hipocrisia. Se fosse time titular do Flamengo, a gente não estaria falando em superioridade. Mas... o Palmeiras hoje tinha total condições de ganhar do Flamengo. Mas eu não vou assistir a entrevista coletiva do Luxemburgo, porque no momento eles devem estar falando... Ah, então, né, o professor deve estar falando que está feliz com o empate do Palmeiras, que viu o Palmeiras hoje dentro de campo muito bem, que o Palmeiras fez um segundo tempo muito bom, né, de encher os olhos, que o Palmeiras saiu feliz devido a todas as circunstâncias do jogo, que ele está feliz com o que o Palmeiras apresentou dentro de campo... Essa será a entrevista do Luxemburgo hoje, né? Então, nem vou perder meu tempo assistindo. Eu queria mesmo realmente saber a opinião de vocês. Você torcedor do Flamengo que quer zoar, que quer dar risada, fiquem à vontade aqui. Lembrando que eu não tenho problema nenhum de elogiar o time de vocês, tá? Eu não sou clubista, mas também não vou ficar babando o ovo do Flamengo, porque como eu disse aqui, eu tenho canal há muito tempo, né? E foi a partir do ano passado apenas que eu descobri aí alguns torcedores do Flamengo, porque antes ninguém se manifestava aqui, né? Mas vocês estão no direito de vocês, fiquem totalmente à vontade. Eu não estou feliz com esse resultado, não estou feliz com o que o Palmeiras apresentou dentro de campo hoje. Mas é isso, gente. A gente se vê no próximo vídeo aí. Até mais. Eu não tenho mais o que falar. Se eu esquecer alguma coisa, me perdoe. E
Avante Palestra, pro catado do Palmeiras. Até mais, gente.